E aí, minha máfia! Chegamos ao ar novamente! Grito da Rua número 41. Galera, não sei onde é que vocês estão assistindo, mas eu não sei se vocês viram, mas o site está novo. E o meu grande amigo Arthur, se estiver me vendo, entre em contato comigo urgente. Porque lá no site que está novinho, dá uma olhada no site, eu fiz questão, falei, ah, não aguento mais, bota esse site no ar. Então, vitodarrua.com, não tem mais BR, gritodarrua.com. E tá lá e tá sem o chat, né? Quem quiser entrar ao vivo aqui com o chat, clica aí no streaming que ele vai te encaminhar lá para o streaming. Infelizmente, quando eu vi, não tinha a lacuna do nosso social streaming, onde a gente fala com a máfia aí, ó, o Márcio Gibson presente, todo mundo chegando aí, ó, a audiência crescendo, né? No Ustream, aliás, que vocês podem se cadastrar lá, que é até um canal, um negócio bacana, tem vários programas lá. E lá eu tenho 16 seguidores só. Vocês podem se cadastrar lá, porque quando eu tô para entrar no ar, você recebe informação. Quando eu entro ao vivo com o iPhone, com o Grito News, você recebe informação. Nós lá já temos 16.734 views únicos. É uma maravilha. O Grito da Rua tá com a fanpage aqui batendo lá quase nos 13 mil, né? Maravilha, obrigado, Máfia. Você que não conhecia o Grito da Rua, tá bem-vindo. Outro dado importante que eu surgiu agora que eu estava pesquisando, o que que eram essas 13 mil pessoas estão participando dessa máfia lá na fanpage do Grito da Rua, que está quase batendo nos 13 mil. Um dado interessantíssimo, porque eu sabia, né, que o Grito da Rua no YouTube, que a gente também lá tá bombando, cada dia mais pessoas assinam, entram e ficam meus seguidores no YouTube. Obrigado aí, máfia, bem-vindo a vocês. A coisa tá tomando um corpo, por isso mesmo eu queria. Bom, eu já falo. Aí, um dado interessantíssimo, gente, desses 13 mil que entraram aí no fanpage, uma coisa me surpreendeu. Se quase 50% agora, a maior público do Grito da Rua no Facebook é da rapaziada de 11 a 17 anos. Mais de 50%. E outro dado importante, 50%, 55% são homens e 45% são mulheres. Meu, que é isso? Não tô entendendo. Esse skate tá bombando no feminino e é por isso que eu tenho agora também que botar bastante feminino aí na parada. E vou começar então, já que eu tenho essa notícia para dar. Bom, informando, se você quer participar do chat, aperta aí no Ustream aí na tela aí, e aí você vai ser direcionado lá para o site da Ustream, que lá o chat está funcionando. E para a gente continuar falando aqui, você que nunca falou com a gente, participe do nosso chat, venha, faça parte dessa máfia, só tem gente boa lá, né? Olha lá, Flávio Paulista, salve! E já que é o Flávio Paulista lá, que é o rei lá do Centro-Oeste, que trabalha também com social skate, ele me mandou um vídeo aqui dessa menina que ela está sem patrocínio, anda muito. Então vou aí, ó, loja Larissa Sampaio, arroba gmail.com. Aqui o Grito da Rua é para dar força para galera. E essa menina manda bem pra caramba. Eu não ia começar com ela, mas agora, já que eu fiquei sabendo dessas notícias todas, hã? Mulherada no skate matando a pau. Bem-vindo, minhas princesas! Vamos ver então o que que essa menina manda. Thank you.
Começamos o programa bem pra caramba, com a Laricinha aí matando, mó gatinha maravilhosa, sarada, morena, deve bombar lá em... Aí, Anderson, tua Brantes, mina aí, anda bem, a mina deu a base, mano, tá brincando? Pessoal de Brasília, é isso aí, eles estão andando, né? Cadê? Ai. A Larissa lá na Ponte JK e Panamá. Bom, eu não conheço, mas o Pico Maneiro. E toma cuidado aí, fica andando aí no meio dos carros, né? É isso aí, quem quiser dar um apoio pra ela, aí atenção. Hoje o Grito da Rua tá a fim de apoiar todo mundo. Aí, Larissa Sampaio, loja Larissa Sampaio, @gmail.com. Quiser patrocinar a menina, tá bombando, um bom patrocínio, bom resultado de você terá. E para continuarmos aqui a nossa
Hoje nós estamos ajudando a galera a arrumar patrocínio e eu tô com um cara aqui muito especial que ele participa com a gente. Semana passada eu anunciei que ele ia estar no programa e não estava, e por isso eu resolvi ajudar o cara, incentivar o cara, porque o cara tá com umas ideias aí bacanas, ele tá a fim de fazer um negócio aqui. Então deixa eu ler aqui, ó. O nome do cara é Fabiano Cardoso Fernandes, idade 38 anos, trabalho com artesanato e no cinema de contrarrega. Gosto muito de circo e por isso que misturo minhas manobras, participava de campeonatos brasileiros e já participei em um mundial que fiquei na categoria profissional em sétimo lugar e melhor manobra em segundo lugar. Mas parei por falta de apoio, mas continuo andando e fazendo meus vídeos. Andar de skate para mim é fazer, é um lazer, porque ando com meus amigos e faço a manobra que eu quero. KKKKK. E quero evoluir muito mais esse estilo que é tudo misturado. E estou com um projeto de descer a maior escadaria do Brasil de povo. Só falta um apoio para que eu possa fazer. E estou treinando bastante e queria muito participar de um mundial fora do Brasil. Este ano tem no Canadá, e se alguém se interessar em me ajudar a realizar isso vai ser muito bom. Quero representar o Brasil. Aí, Fabiano Fernandes, quero agradecer a Alex Araújo, que acho que edita, Grito da Rua, Vila do Chaves, Indinho, Ricardo Miquima, Mission Skate Shop, Sandro Sobral e toda a galera que curte meu estilo de skate. Valeu, Badeco, obrigado por o que tá fazendo por mim, fica na paz e logo mais tem tudo misturado fritando. Então vamos lá ver o que esse menino faz misturando tudo. Showtime, this is showtime.
mano. Fabiano Fernandes, eu acho que é o Alex Araújo que faz essa edição aí maneira pra caramba, né? Parabéns. O cara tem a base, o cara tem a base, você vê o que o cara faz, está precisando de patrocínio, quer ir pro Canadá representar o Brasil. Cadê os empresários desse país? Vamos assistir o grito da rua aí, máfia empresariosa. Vamos lá, caramba, quatro. Então, né? Bom, então como é que a galera ainda tá chegando aí? O pessoal chega atrasado aqui. Eu vou botar uma matéria agora que eu já botei, mas vou botar de novo porque é da máfia lá da ZN. Como o programa hoje é de dar um rio na veia, que eu adoro, vamos ver lá um pouquinho de barriga da velha, porque é sempre bom.
Isso é grito da rua, máfia. Bom, se vocês estão com dificuldade de participar do chat, vai lá pro stream aí na barra do monitor aí, tem um, aperta lá e o stream, aí você vai pro site do stream, lá vai ter a área para você entrar no bate-papo aqui. A galera já tá aqui, ó. Marco Cruz, tamo junto. André Peixe botando as fofocas aqui, que a Bianca tá grávida do Alex Araújo Kung Lao. Porra, parabéns. Aí, André, pode mandar as fofocas aí que sempre é bom, né? André Peixe aqui do 2 Minutos do Mid Skate, aliás, Mid Skate, grande força, Mid Skate, que apoio total ao skate, parabéns pelo trabalho, André Peixe. Entra lá no site da Mid Skate, vai lá no Facebook da Mid Skate, é o grito da rua e a máfia junto. Aí, André Dantas, eu quero material, desculpa, vai enrolar. Louco demais, André Anderson Porto Abrandes, aí, bem-vindo. Márcio Gibson, o que acontece aqui? Márcio Gibson, deixa eu ver quem mais está aqui. O menino vai ser Downhill, KKK, o pai e o avô andam, ele vai andar bem. Downhill, Renato Barbosa, aí, Ricardo Ferreira, Portugal. Márcio Gibson, Leone Fischberg, aí, pai, segura aí que vai rolar o teu também. Renato, maluco é maluco, manobra circense, puta, o cara manda bem pra caramba. O cara anda muito. André, aí Flávio Paulista, vamos lá galera. Kinjo, a máfia toda presente aí. Você, participe da máfia, venha pro chat, aqui só tem rapaziada legal, vai te receber super bem. Dá um alô, dá um salve pro Badecão aqui, porque me pediram e eu vou pôr. Vindo da rua Old School. Vamos descer o Pico do Jaraguá fazendo um downhill incrível. Grito da rua na veia. Shotgun.
mais eu vou descendo, cada vez eu vou melhorando mais. É assim que é o skate. A gente vai andando e vai praticando e vai aprendendo. Nunca a gente sabe tudo. Nunca. Old school é old school, né, galera? Porra, mas também a gente não vive só de old school. Eu tô aqui, né, vamos ver aqui, ó. Andar de skate é como correr na moto velocidade no Brasil, patrocínio é zero. Mas você viu aí que no tempo aí do Pico do Jaraguá, todo mundo com seu patrocinador vai voltar, vai rolar com o Grito da Rua se fortificando. Agradeço a presença de vocês aqui no chat. Aí, Larissa Sampaio presente, bem-vinda, minha linda, maravilhosa, mandou bem pra caramba, já deve estar cheio de fãs aqui. Vamos lá, Márcio Gibson na parada, Daniel Tech, Batman Natidere, uhul! Duvido quem não se emociona com isso, Alex, verdade, Renato, disse bem, 31 anos sobre skate, Fernandinho Batman, sempre muito loucão e mandava bem demais. Eu tive a oportunidade de falar com alguns na época, Renato Barbosa, Anderson, negócio é amor, assim o skate sobrevive. Logo a gente, Larissa, computador não dá pra digitar, mas esse skate na veia. Então, clica aí no Ustream, aí na barra do monitor, que você vai pro site da Ustream e lá o social stream tá lá funcionando. Vocês viram que eu mudei de site, tecnologia, tudo nova. Deixa eu ver aqui. Que malandro. Assista, não tá entrando. Assista aqui, meu site novo. Vocês viram, galera? Vai melhorar. Já tem camiseta Grito da Rua na loja. Eu vou colocar à venda o DVD Grito da Rua. DVD vai ser pra quem gosta do Grito da Rua, pra matar a saudade, vou dar uma dedicatória especial, vou dar uns bônus lá pra vocês, vai entrar no site, vai já no site da loja gritodarrua.com.br, você vai encontrar o DVD. Eu tô tentando entrar aqui no meu iPhone, mas tá demorando porque eu tô no 3G, eu quero fazer o teste pelo 3G aqui no meu iPhone para ver como é que tá funcionando, só que aqui é fechado, o 3G realmente fica difícil, eu não quero usar a rede para eu sentir como é que entra o sinal para mostrar para vocês que vocês também podem assistir o Grito da Rua no seu iPhone, iPad e toda a geração Android aí. Bom, então deixa de papo, papapá, Daniel Tech, Pirituba, papapá, Fischberg, solta aí, vamos ver, Fischberg, mas por enquanto vocês vão conhecer a galera lá de Leme, tá, que tá mandando bem pra caramba. We'll be right back.
Fê, Leme, mó pistinha maneira, mó galera bacana andando, todo mundo andando bem, como o André Peixe falou aqui, que a galera no interior tem uma galera andando bem. E você, por que que não mandou seu vídeo aí da sua galera aí? A Crio, cadê a máfia Crio? Cadê? Manda pra gente, pra gente conhecer. Aí, Flávio, e também ficou faltando o nome da galera que participou dessa session aí lá em Leme, né? Cadê? Ninguém apareceu. Flávio Paulista, da hora, Eduardo, vamos fortalecer, Distrito Federal na sintonia. Pá, pista linda, tem muito moleque aqui no interior, Baixiga de Tocado, o André Peixe falou. Os Long Brothers Brasílias estão junto com o Grito da Rua. É o Eduardo Fafra, bem-vindo. Alex Araújo, 1466, tudo misturando tudo de skate. E você, por que não tá participando do chat? Vamos lá, só tem rapaziada, só tem brother recebendo. Vocês vão ser bem-vindos. Vamos lá, porque é mais legal assistir ao vivo, Marca. Vocês viram aí, ó, sitezinho novo. Vender barato, Badeco! Que tem aí pra máfia? Meu, tênis Red Mad Rex, Red Top pra detonar 19 pau! Ah! Que mais aí? Bermuda Kids Infantil 15 cruzado! E essas bermudas da Ciclub é alucinante pra máfia detonar! Tudo baratinho e um monte de modelo, só 29 cruzados! 29! Porrada na cabeça! Porrada na cabeça! Que tem aqui mais, Turco? Meu, camiseta Hash, olha as cores, altos modelos, 29 cruzados. Turco, tá louco? Meu, camiseta Ciclube, olha o que tem de desenho. É pra máfia, é pra máfia. Sabe quanto? 29 cruzados. Turco, tá louco? Camiseta Kick Silver e Lightning Bolt, só 29 cruzados. O Turco tá louco? Não! O Turco tá louco? Canudo, pelo sim, pelo não, que temos mais aqui? Temos umas blusitas baratas de moletom, só 29 cruzado. Que mais, Turco? Essas daqui, ó, todas as cores, 35 cruzado pra detonar, altas cores. Ah, isso aqui é alucinante, calça jeans, clube alucinante. Semibag, calça jeans, semibag, 49 cruzado pra detonar. E como é que é? Domingo vai acontecer o quê? Ah! O que vai acontecer? Salve galera, André Peixe, programa 2 minutos, mídia skate com vocês no ar aí. Vamos comentar o que vai rolar no final de semana. Neste final de semana lá em Maresias, litoral norte de São Paulo, no Morocco, tem House Party, apresenta Good Life, Hip Hop Session com DJ Cap e DJ Sleep. Dia 2 no sábado, a partir das 11 horas da noite. Não perca, lá no Morocco, em Maresias, cola Fortaleza. Falando em Maresias, tem o Maresia Verte Jam lá no Rio de Janeiro esse final de semana, dia 2 e 3, no Parque dos Patins. Lá vai ser bem legal também, tem vários skatistas de peso, de nome lá participando. Vai estar passando cobertura ao vivo na Sport TV, fortalece aí. É isso aí, Rio Verte Jam, Maresia Verte Jam. Lá em Bagé, no Rio Grande do Sul, tem Skate Summer 2013 no Clube Caixeiral de Bagé, dia 3, a partir das 4 da tarde, cola fortalece também. Prima que derramo por aqueles que amo, puto luto até o campeonatinho que tinha sido cancelado na semana passada, embolado lá em Mongaguá, vai estar rolando da bola de neve, categoria iniciante, menino, feminino e amador, dia 2, no sábado, a partir das 9 da manhã. Quem fica no caminho, prefiro perder no amor do que vencer. No Rio de Janeiro rola o Fomo Vertical Skate Banks 2013.
categorias Master Legends, Grand Legends, Grand Master, Amador e Pro. Com melhor linha, é isso aí. Cola lá na pista da Lagoa no dia 3 de fevereiro, na sequência da premiação do Vertijan. Inscrição R$20, pode falar aí com o Zunga, galera aí. É isso aí, com o Tio Verde aí do Rio, Rio de Janeiro, fortalecendo a cena. Aberta pra trilhar nessa cidade fria, puto assim pro... Quarto campeonato de skate limeirense de street no pavilhão de eventos. Lá em Serra, na Avenida Expedicionários, em Limeira, São Paulo, interior, dia 3 de fevereiro, a partir das 10 da manhã. Fortalece lá também iniciante amador. Em Salto, interior aqui de São Paulo, tem primeiro campeonato Street Balican, em categoria Mirim Feminino Iniciante. Vai estar rolando lá na pista pública de skate do Buracão, lá em Salto, dia 3, a partir das 8 horas da manhã. Em Botorantim, interior de São Paulo, também tem circuito escolar de skate, primeira etapa, dia 3 de fevereiro, a partir das 8 da manhã, na Escola Selma Maria Martins Cunha, Jardim Tatiana, lá em Botorantim, fortalece. Continuamos com a promoção aí do Media Skate. Curta a página Media Skate, concorra a um boné, uma camiseta e um jogo de roda gringa. É isso aí, tamo junto. Vários que partem, vários Mahatma, exemplo tem pra quê? Deixar com vocês aí um videozinho das meninas no campeonato da Bombastic 10 Meet Grind, primeiro campeonatinho do circuito 2013 da Mini Ramp lá. As meninas, algumas das meninas, eu tive as imagens, não pude estar presente, mas minha namorada esteve, fez umas imagens lá, várias pessoas pegaram a câmera e filmaram um pouquinho. Tá aí um presente pras meninas, tamo junto. Pode rir, mas sem se abrir, que a palavra virou lei. Vem do peixe que pesquei, respeito é pra quem tem. Quem dispensa comentários é o esgoto, é o lodo. Um guerreiro chamão com um dragão de Komodo. Sabe, chega na quebrada no sapato, oi, salve. Quem vem lá? Copre é nóis. É o império. Programa 2 minutos. O peixe falando que tá bonito pra caramba. Fala, deixa eu botar um make-up em você, quem sabe melhora um pouco aí. Você viu aí as meninas aí? É o futuro da nação, né? É isso aí. Cadê? Cadê? Ficou faltando as imagens aí pra gente passar aí do futuro da nação. Vamos ver se o Thiago manda pra gente, né? E o som tava ótimo, muito bom o som, hein, André Peixe? Olha lá, Anderson Porto, papapá, o Diego Oliveira, papapá, essa minazinha Isabela anda muito, papapá. Tararé, pururu. Não se esqueça de entrar lá no site do André Peixe, Media Skate. Vai lá, se inscreve lá, tá em promoção. Vai lá que você ganha uma camiseta. Vamos lá, Márcio Gibson na parada, Flávio Paulista, pipipi, papapá. Vamos lá, minha gente, porque agora vai rolar, vai rolar, vai rolar, vai rolar, vai rolar. Um pouquinho de muerte, uma ediçãozinha especial que eu fiz pra vocês com o meu skate na veia. Vamos ver.
Alô, alô? Cadê? O que que houve? Alô, alô? Vamos lá. O que que houve aqui? Alô, alô? Bora aí. Então vamos lá. Tô na linha, hein? Tô na linha aqui, não sei o que aconteceu. Então vamos ver essa galera aqui. East Dogs do Tatuapé, de Taubaté, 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 vamos ver. Galera, enquanto não tá rolando, mais skate pra vocês agora, Bad Drop, aí Leone Fischberg, pra vocês aí, vamos ver que eu tô travado.
Fishberg. Muito boa edição, rapaz. O Leone Fishberg, ele tá aí agitando, é verdade. Aí, galera que anda com ele, eu quero montar uma equipezinha aí com vocês, pra camiseta Grito da Rua, para vocês detonarem aí, representar bem o Grito da Rua aí nos Downhill, que vocês são foda. Valeu! Parabéns pelo trabalho e a gente chega lá, hein? E vamos que vamos, gente, porque tem mais coisa aí. Vamos ver aqui. Falando nisso, cadê o Tudo Misturado? O Chroma aqui sumiu, galera, tá dando pau, sei lá, essas coisas modernas aqui, Faustão sempre com problemas, né? Mas, galera, vamos lá, porque, olha, eu tô dando essa força aqui pro Tudo Misturado, que ele tá afim de um patrocínio, ele quer ir pro Canadá, ele quer competir, o cara tem a base, e quem sabe, né? Porque um amigo nosso já se deu bem, né? E ele veio aqui contar uma história aí hoje, como é que era? Ele vai costurando ideias, é costurando ideias ou rabiando ideias? Porque em inglês é tailoring ideas, tailoring ideas do nosso amigo, grande amigo, grande, o Sandro Sobral, que agora está com esse apoio aqui da Umbro. Então, por isso, vamos lá, Máfia, vamos lá, que aqui é Grito da Rua, é para isso que a gente está aqui. Vamos ver como é que o garoto se deu bem. Thank you.
futebol pra mim é uma paixão que eu não consigo largar, acho que nunca mais, assim. Eu fico uma semana sem jogar futebol, se eu tô machucado alguma coisa, eu fico doido. É uma coisa que, tipo, começou desde pequeno, na minha família todo mundo jogou futebol. Meu avô jogou na França há muitos e muitos anos, meu avô foi medalhão aí no Corinthians também. Surgiu mais como uma oportunidade de eu jogar futebol, fui campeão da São Paulo de Júnior, fui pra Europa jogar. Quando eu ia jogar no profissional, o clube foi suspenso. Não consigo ver um sem o outro, assim. Pra mim, em total, depende um do outro. Até pra andar de skate, a parte de suspense, o fato de eu jogar futebol ambidestro, assim, então, tipo, me ajudou muito no skate. Então, hoje em dia, meu filho tá jogando bola agora. Tá com 10 anos, já tá federado no Corinthians. É muito igual, você vê meu filho andar de skate, você vê meu filho jogar bola, tipo, é muito igual eu, assim, entendeu? Então acho que o que eu passei pelo futebol serviu agora pra eu lapidar ele, pra ele ser um jogador muito melhor do que eu poderia ser se eu tivesse só jogado futebol. Poucas pessoas conseguem viver e serem de verdade naquilo que fazem. Então eu acho que eu me encontrei no skate e tô até hoje. O futebol é um hobby. E quem assiste o futebol, quem gosta de futebol, joga de fim de semana, vai na loja, compra chuteira, compra a camiseta, a bola, que é o verdadeiro consumidor, o verdadeiro cara que usa o lifestyle do futebol, esse sim, quem tem amor mesmo, quem vive a parada, chega lá de manhã e vai embora à noite, no frio, na chuva, no sol, é o torcedor, que é o verdadeiro, tipo, o cara que usa o lifestyle do futebol mesmo, assim como eu uso o do skate. É isso aí que eu acho. Assim, eu joguei onde eu tinha que jogar e tá ótimo. Quem viu, viu. Quem não viu, fazer o quê? Valeu! E fica aí, galera, que tá rolando, vai acabar, atenção, todo mundo, plom, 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 Santo Sobral, Woodlight Decks, aí, galera, merchandising pra quem apoia o skate, eu tô dentro, manda aí, galera, grito da rua é isso, vamos juntar, vamos fortificar, que todo mundo tem a ganhar, tão falando que tá, que no interior tá com os preços do material tá muito caro, mas tá rolando o campeonato, arruma a gente de treinar, enche o saco da mãe, trabalha um pouquinho, faz um bico, faz uma apresentação, ganha um campeonatozinho desse aí, vamos atrás, galera, não desiste, vamos, que atrás tem gente, e então vamos lá agora. Mais um pouquinho de Ladeira da Morte, clandestinamente. Style PT de ser. É o Ananias Punk. É porque, ó, que nem aquela foto do Pirulito, aquela dele andando de skate agora, lá no Terapuera, viu que foi. É? Andando aonde, Pegué? Não, foi a primeira vez que ele subiu no skate depois do acidente. Mas eu não vi a foto. Dele. É? Ele com a mó felicidade, mó alegria, moleque com mó. Ele não falou nada. Eu não vi. A foto dele. A máquina sai cracracracracrac fazendo um monte, Leone segurando ele. Leone sempre do lado, mano, segurando ele, moleque mó. Que visão, cara, mó. Muito boa. Tem
TV. O Rodrigo ABL do Speed. Do Speed. Boa, foi ontem. Sexta-feira. Foi sexta-feira. Puta que pariu. Então ajudou lá? Que cena, hein? Vai lá, né? E era um canal técnico. Foi foda. Ó, fala pro Bruno. Cara, vou te falar aqui, mano. Ele é um que descia aquele pico lá sem frear. Ele desce sem frear, mano. E assim, tipo, a evolução do Speed foi através dele, do Gregório, do Tebas, né, mano? Os caras. Daí também tem os caras ali do 40 polegadas que não deixou o Edboard morrer também, né? Opa. Ah, o Hélio veio. É, o Hélio. Então, o Rio é tudo de bom, mano. Você não paga. Não paga pra entrar na pista. Ah, é que o Gabriel queria. A galera me chama de tarja preta. Era ele e mais quatro caras em São Paulo que andava forte. O Tebas, o Maia. Maia daqui? Cadê Maia? Maia tá em Floripa, né? Floripa é mesmo, já ouvi falar. Os caras aqui, Indião, Sérgio Luto, os caras. Rico da rua. Leandro Chapu. E aí, firme? Fala aí, equipe Ezo. Ezo Speed Team. E aí, beleza? Tamo aí. Uau! Que é isso aí? Que não sei quem é, mas meu. Qual é teu nome? Fabiano. Fabiano, há quanto tempo tu já anda de skate, rapaz? Há dois anos. Dois anos? Mas quantos anos você tem? Agora é cinco. Malandro, tu mandou bem, hein? Você é o cara do grito da rua? Sou eu mesmo. Você conhece? Eu já vi seu vídeo. Ah, que maneiro, você gostou? É, a gente gosta de fazer bagunça, viu? Gostou? Essa é minha quinta vez que eu participo na TV. Ô, galera! Galera, estamos chegando ao fim. Obrigado aí pela presença de vocês todos. Galera, vocês que apareceram aí, vamos divulgar.
O programa tá bombando. A gente hoje aqui, 143 pessoas passaram por aqui. Depois, na média, tá dando 300 pessoas, 250 assistindo pelo Ustream, que fica gravado lá. No YouTube também tá dando uns 300. Quer dizer, a gente tá indo bem, galera. A gente tá indo bem. Vamos compartilhar, vamos fortalecer. Agora a gente tá com o site novo. Vou passar o pinico aí no mercado do skate pedindo patrocínio. Agora é a hora, vai começar. O Grito da Rua vai fazer um ano, dia 14 de abril. E a gente tem que começar a bombar. O trabalho está sendo feito. Tamo aí. Valeu, Marco. Todos vocês que participaram aqui do chat. Flávio Paulista, a Larissa Sampaio, bem-vindo. Participe aqui, que a gente sempre vai dar força. Anderson Porto. Essa roda gritando que é louco. André Peixe. Corri o pais e filhos com meu filho. Não tem maior emoção. O Pivetinho, você é o cara do Grito da Rua. Ô, Rabadeca, aí sim. É isso aí. Kinjo, Grito da Rua, Ladeira da Morte, Suicida, muita história. É isso aí, Máfia. Renato Barbosa, nossa. Olha o pequeno, que show. Larissa. Porra, galera, muito obrigado, né? Você aí não participa do chat porque vem ao vivo, que é legal pra caramba, a emoção é bem diferente você assistir ao vivo aqui, na companhia aqui dos nossos amigos. Valeu, Máfia, muito obrigado, bye bye, bye Deco, 1h18 de programa hoje pra vocês, então, bye bye, bye Deco, tchau. Valeu, Máfia, semana que vem, Grito da Rua, vamos compartilhar essa ideia que é a nossa arma que a gente tem. Valeu, Máfia! Bye, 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 Deco! Tchau!